In just a moment, he's going to make a turn into the Twilight Zone. Watch. The fence at the end means no way out, or does it? Even watching it again, cops are unable to make sense of it. All they see is an intact fence and nothing more than the vanishing taillights of what the Garden City PD has come to call the ghost car. Toma, tío, ya veo si es un dentro de la vista. Desde hace rato que es un dentro de la vista. Que sí, cuidamos, que sí, tía. Escolta. Ho sento o no? Puta! Ei, va, corre, corre, llavors, tia, va! Una noia que va a la mare de la mare i un moment va a la mare de la mare de la mare 右側の鏡に映り込んだ女の子のみが睨みつけるようにこちらを向いている。この鏡は母親が知人から譲り受けた古いものだという。Fucking god. Hang on. I think it's over there. Where? No. Go, run! Run, run, run! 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 Fuck, is it following us? Fucking...Marcel. Wir haben was ganz Spießiges gemacht. Es ist super spießig, mit so einem Touribus durch die Gegend gefahren, 3 Stunden lang. Und... Krass, was ist das denn? Ainda vais aí para Vermelho, mas tu não, mas digo já. Consegues ver? Pá, deixa-me deixar conduzir a fazer e para Vermelho. Qual de duas câmaras dos olhos? Para o próximo filme. Não, pois, quer dizer, mas isso depois tu treinas sozinho, está bem? Bem? Já vais ver que temos quase a chegar. Mas este está há não sei quanto tempo durado. Não, são 20 km, mas 20 km na serra não são... Não é uma coisa que é linha reta, não é? Não são, não é... Cheira ali. Aqui. Olha lá essa placa. Está completamente desabitada. Calma, calma. Não, vai em frente, vai em frente. Sem dúvida nenhuma. Ah, olha, tu não vais comer de vida. Perdido. Não, vá lá, até. Ficas aí, tu está avisando. O que é que pode acontecer? Olha, gota já há pouca. O máximo que pode acontecer. Mas é um bocado chato, não sei. Não ter que é bom, não tens de faltar para cintra, meu. Isto é melhor não falhar, não falharmos mais, meu, porque se falharmos mais, eu não sei. Pá, se calhar desligavas a câmara e estavas com mais atenção. Foda-se, não é lindo. Vai. Não é lindo tu depois vês esta merda, meu. Não, mas está ali alguém, meu. Olha a minha vizinha, meu. Tua vizinha? Estou usado. Não brinques. Pá, se calhar não pararmos, ela está aqui sozinha. Estás parvo, o quê? Continua, tia. Ela está aqui sozinha. Não, eu tenho que ver com isso. Para, deixa vir, já que... pode ser ajeitosa. Não sei porquê. Boa noite. Olá. Boa noite. Onde é que vai?
Está bem, pode vir? Pode, pode. Não há problema nenhum. Ah, siga. Então, estás bem? A gente se vai Sintra. Eu fico já ali à frente. Ok. Dá-me. Então vai. O que estás aqui a fazer estas horas, pá? Estás aqui a fazer estas horas? Já não, posso ficar um bocado incomodada com a câmara ou aqui. Está melhor dizer esta mesmo. Então, mas aconteceu alguma coisa? Como é que chamas? Não sei o teu nome. Teresa. Aconteceu alguma coisa lá atrás? Estás com essa merda ligada outra vez, não cara? Pá, David. Desliga lá isso. Nada, mas tens a certeza que estás bem. Não queres beber nada? Ali há água? Hã? Ali há água, queres beber alguma coisa? Está tudo bem? Sim, quero ficar a visitar. Não, estou a tentar perceber o que é que se passa. Diz-me lá o que é que és que vais sentir. É assim, então. Estão a ver ali?